Eu tenho um sonho de que meus quatro filhos um dia vivam em uma nação onde não sejam julgados pela cor de sua pele, mas pelo que são. Eu tenho um sonho hoje. Martin Luther King, um homem que participou de um movimento chamado de não violência e que preferia, à semelhança de Gandhi e outros pacifistas, conquistar as ideias, conquistar a cabeça, conquistar o coração, ao invés de buscar o enfrentamento.